de abrir é o quê? Eu vou ver a unha. Esta praia é boa porque faz ao colo. É a Vera Ana. Ela faz anos e agora vamos todos pesquisar. Não é assim? É assim? Então vá, 1, 2, 3. É a Vera. Ela faz anos. Já chega. Não é nada. Bem boa a aguinha. E ali água.